JB, eu vim conhecer a loja Doutor do Sono aqui da Praia Grande. É uma loja gigantesca, mas é uma loja que faz parte de uma rede que começou em Santos com apenas uma unidade na Pedro Lessa. E hoje estou aqui com o Marcelo, que é o gerente geral da rede. Hoje é uma rede. São quantas lojas na Baixada, Marcelo? É, hoje nós somos 30 lojas na Baixada Santista e 35 lojas no total. E tem ainda 5 que são em São Bernardo? Em São Bernardo do Campo também. Eles não param de crescer. Muito bom ver a região se expandindo assim. Eu comprei um material excelente, de excelente qualidade, adorei. E colchão é uma coisa que você tem que ter atenção para viver melhor. O sono é importante. A vida é tão complicada no dia a dia, mas a hora que você dorme, você tem que estar em paz, né? É, com certeza. Acho que o móvel da nossa casa principal é o colchão, né? Eu brinco com o pessoal, onde o colchão a gente recarrega a nossa energia para o nosso dia a dia, para a gente conseguir vencer todas as nossas dificuldades que a gente enfrenta, realizar todas as nossas tarefas. Tem que dormir bem. Todo o nosso processo, né, de regeneração de células, de desenvolvimento, crescimento, é durante o sono. Então o sono é uma das, vamos dizer assim, da parte do nosso dia mais importante. Tem que cuidar disso. Você vai dormir bem, você vai ter uma boa qualidade de vida e uma saúde também bacana. E a tecnologia, Marcelo, aumentou muito nos colchões, né? A gente ouve uma série de dados importantes. Olha, colchão para isso, colchão para aquilo. Hoje, casas que tem marido e mulher, normalmente o homem é muito mais pesado que a mulher, quando tem peso diferente na mesma cama, você já tem uma tecnologia para isso também? Temos sim. Normalmente colchões que moram em sacada individual, respeita a individualidade do casal na transferência de movimento, produz um alimento de coluna perfeito, fazendo toda a parte de leitura biométrica do corpo, aconchegando o corpo, bem relaxante mesmo. E os colchões para quem tem problemas na coluna, ainda existe isso? Antigamente a gente ouvia falar, a pessoa procurou um colchão mais duro porque tem problema na coluna. Como é que vocês tratam isso hoje? Nós temos colchão para todos os problemas que a pessoa possa apresentar, todo o distúrbio de sono que a pessoa possa ter, desde problema na coluna, como rouquidão, insônia e outras apneias, né, que são distúrbios de sono. Nós temos colchões específicos para isso também. Adaptados para isso também. Temos também. Marcelo, o revestimento dos colchões também mudou muito. Hoje são tecidos tratados, que tem uma durabilidade enorme. Existe isso mesmo? Existe. A tecnologia, ela mudou na questão do tecido porque traz mais conforto, né? São tecidos mais fresquinhos, com tratamentos antiácaro, antimofo, antifungo. Antialérgico. Antialérgico. Principalmente, tem muitas pessoas que acordam pela manhã espirrando, com alguns desconfortos. E aí tem tratamento no tecido para que venha evitar esses desconfortos aí. Então, assim, vem trazer mais qualidade de vida mesmo. A pessoa nem sabe que tem essa tecnologia, que aquele colchão que ela está comprando tem tudo isso, tem todo esse trabalho, né? Outra coisa importante também são os acessórios que eles têm na Doutor do Sono, JB. Eles têm acessório para tudo que se refere ao sono. Perfeito. Cabeceiras. Vocês têm também a parte de roupa de cama, além dos lençóis, é claro, os travesseiros para adultos, para criança, para bebê, para berço. Tudo isso é acessório que tem na loja também? Tudo acessório e nós temos em todas as nossas lojas, né? Então, tudo referente ao sono, à qualidade, nós temos todos os produtos. Temos uma infinidade, uma variedade de travesseiros firmes, mais macios, mais altos, com uma durabilidade um pouquinho menor, com durabilidade maior também nós temos. Travesseiro é outra coisa muito pessoal, né? E também tem muita tecnologia hoje em dia. Muita tecnologia no travesseiro também empregado, né? Tem travesseiros onde facilitam a circulação sanguínea, onde as pessoas se mexem menos durante a noite no colchão. Eu tô vendo muitos sofás. Vocês agora também estão trabalhando com sofás? Sim, a Doutor do Sono agora cuida tanto do conforto do seu quarto quanto da sua sala também, né? Trabalhamos também com sofás, poltronas, sofá-cama. Nós temos uma infinidade de produto. Engraçado que a gente juntou aqui, né, o sofá retrátil com o colchão, porque as pessoas cada vez mais deitam no sofá para assistir televisão e já querem o conforto para dormir também, não é isso? Com certeza, para assistir seus filmes e as suas séries. Com jeito de cama. Querem um conforto também na sala também. Eu adorei o produto, a cama que eu comprei aqui. Gostou, eu vi que bacana. O box é fantástico e não é tão pesado. Sim. Interessante que ele é resistente, não é pesado. Box também, vocês têm uma variedade grande, que dá para o duplo ou o box inteiro. Perfeito. Se adapta à vida do cliente. O baú também, onde pode utilizar como utilidades, né? Quem quer baú, né? Guarda-roupa de cama, uma infinidade de produtos dentro, então otimiza espaço no seu quarto também. E eu soube também que vocês estão inaugurando, dia 25 de fevereiro, uma loja em Peruíbe.
É isso? Isso mesmo, mais uma loja agora. A cidade de Peruíbe vai receber uma Doutor do Sono. É a primeira? A primeira lá naquela região lá, muito bacana. Peruíbe merece, né? Estamos inaugurando também uma loja em Santo André, no shopping Grand Plaza. É muito crescimento, né? Muito bacana de ouvir. Marcelo, eu queria saber do online. Vocês, tem gente que compra online, que escolhe, vocês mandam todas as informações pelo WhatsApp e a pessoa faz toda a compra sem sair de casa? Sim, é uma ferramenta muito importante hoje o WhatsApp, né? Acabou chegando para facilitar a vida de todo mundo e a compra do colchão também. Você pode entrar em contato com um de nossos atendentes pelo WhatsApp, ele vai te mandar todas as informações, te explicar todos os detalhes do produto, te fazer uma bela consultoria e você vai dormir com qualidade no conforto da sua casa. Sem sair de casa, o colchão vai ser entregue lá, você não tem a menor preocupação. Também queria elogiar a entrega, excelente. As pessoas que levaram lá, um menino, ele entrou, subiu com tudo, montou uma boa vontade, uma força, uma alegria. Gostei de ver. Bacana. Parabéns. Muito obrigada. Alegria toda nossa em ter vocês como clientes do Doutor do Sono. Marcelo, eu queria que você convidasse então nossos telespectadores para virem conhecer uma das 30 lojas da Baixada Santista e parabéns a todos vocês pelo crescimento. Eu queria convidar todos para vir conhecer a uma loja Doutor do Sono. Entre no nosso site, lá tem o endereço de todas as nossas lojas. Visite a loja mais próxima de você. Nós estamos com uma campanha muito bacana que agora dorme com essa, onde na compra de um sofá ou colchão acima de R$2.000, o cliente ganha uma linda caixa de som. E então tá bem aquecido aí as promoções da Doutor do Sono. Vale a pena você vir fazer uma visita para nós. Fantástico. Parabéns, viu, Marcelo? Obrigado.